Hello, ladies and gentlemen. Ah, já tá gastando inglês, hein, mano? Vai vendo, 3 dias de Irlanda, né? Vocês podem ver que hoje eu tô mais feliz, né? Porque o que tivemos hoje pro almoço... mano, hoje só teve batata frita, mas teve umas paradinhas boas, tipo uma carne moída, assim, com bagulhete, uns negocinhos assim, diferente, bom. Não teve purê de batata, então já me deu uma certa animada. Batata frita, né? Todo mundo gosta de batata frita. E como teve esse outro bagulhete aí, foi de boa. Então, mano, o que eu tenho a dizer hoje? Hoje foi um dia bom, gostei de hoje. Hoje foi um dia produtivo. Hoje não choveu, então já melhorou. Teve um solzinho mais cedo. A temperatura ficou em 6 e 9 graus. E ainda nem chegou o inverno, então eu tô ferrado. Fui ver duas casas hoje. Teve uma que, a primeira que eu vi, era até mais barata assim, mas... Sabe aquele no filme, quando você mostra aqueles guetos lá nos Estados Unidos e tal? Que aquelas casinhas assim, um monte de portinha, numa rua certinha assim... Tal, tudo lisinho, cheio de portinha, mano. É tipo isso. Seria parecido, mano, com sobe e desce do centro. Seria mais ou menos isso. Porém, sem ter o que tem dentro do sobe e desce, né? Mas, enfim. Fui nessa casa. Bacana, pessoal. Assim, o local não é muito bom, não. Mas o pessoal é gente boa pra caramba. Gostei deles, assim. Trocaram ideia. Cheguei lá, tinha... uma menina lá do Rio, tinha um cara de São Paulo, do interior de São Paulo, pelo que eu me lembro. Tava me metendo pé daqui 2 semanas, e a menina vai ficar aí igual eu, 8 meses. Tinha, por enquanto, só eles. Tinha uma senhora, pelo que eles me falaram, tinha uma senhorinha já morando lá também. Tinha um outro brasileiro, tinha um colombiano, uma colombiana e uma mexicana, um mexicano, sei lá que diabo que era. Mas enfim, aí olhei essa casa, gostei do pessoal assim, mas a casa bem, bem mal situada assim e bem, não é pequena, né? Mas tipo assim, eu teria que dividir o quarto com mais 4 pessoas, cada quarto. Mesmo a casa tendo 2 banheiros, uma salinha, uma sala de estudo, dos 2 banheiros e tal, mas são 3 quartos, cada quarto com 4 camas. Então seriam 12 neguinhos morando dentro de uma casa, com 2 banheiros, com quartos independente de mulher ou homem, dormir todo mundo junto. Tal, olhei... Tipo, tirando o local e a casa, o pessoal até que eu gostei. Mas, né, como eu não vou me mudar pro pessoal, eu vou me mudar pra casa, então acho que essa casa aí acabou não rolando. Mas aí encontrei com um amigo meu, que na verdade eu tenho que até agradecer ao Thiaguinho e ao Talu, que trabalhou com eles, é o Guilherme, gente boa pra caralho. Eu tinha até trocado uma ideia com ele antes, vim trocando ideia com ele esse tempo todo que eu tava imaginando vir pra cá e tal, mas hoje que eu encontrei com ele mesmo, fui lá ver o barraco dele. Barraco menor do que a casa que eu tinha olhado, um pouco mais caro também, mas localização, mano. O cara tá tipo morando... comparando um BH assim, seria... Ele tá morando no Sion, tá ligado? De BH, ele tá morando no Sion. Um bairro bom, que as coisas não são caras e tem tudo próximo e tá 8 minutos do centrão mesmo, né, mano? Do lugar onde que bomba mesmo e tal. Já me mostrou lá uma feirinha lá, eu achava que não ia conseguir comer fruta aqui nunca. 6 peras aqui é 2 euros. Então, tipo, parando pra ver, eu achava que era muito mais caro fruta, até uns preços dentro da realidade, assim, não foge muito do Brasil, não. Então, eu fui ver essa casa, gostei,
Já conversei com ele. Vou mudar sábado agora. Outra boa notícia, quer dizer, essa eu vou guardar para amanhã, porque ainda tá a confirmar, mas aí é uma boa notícia também. Descobri que o livro que eu teria que comprar não terei mais, então isso também fez eu ficar muito feliz. Eu tive que alugar o livro, que é diferente do Brasil, que alugar você paga, devolve e paga mais barato do que comprar, mas devolve e boa. Aqui você aluga, é tipo o cara te faz um empréstimo. Você dá o dinheiro pra ele, te dá o livro, daqui 5, 4, 3 semanas, um mês, um ano, quando eu trocar de nível ou eu for embora, eu devolvo o livro pra ele na situação que eu encontrei, né? Novinho e tal, sem estragar, e ele me devolve 35 €. Então é tipo assim, suave, tranquilo, de boa assim. Então isso também me ajudou bastante. Sobre a escola, tipo, gostei. Hoje foi um dia bom, não conversei com muita gente assim, mas a aula também foi puxada. Tipo, tem algumas coisas que eu vou ter que estudar pra caralho, porque não entra na minha cabeça nem ferrando. Mas é isso aí mesmo, a gente vai trocando uma ideia, vai acertando isso. Conversei com alguns brasileiros também, isso também já me deu uma tranquilizada, porque se não tem ninguém pra você conversar também é meio complicado. Deixa eu ver. Mas eu acho que é mais isso, entendeu? E aí tinham me perguntado como que é meu colega de quarto, velho, daqui da casa. Eu não sei se o cara é alemão, não sei se o cara é irlandês, o cara é japonês, não sei que diabo que esse cara é, velho. Eu sei que o cara é um bunda de peru, mano. Tá ligado? O cara é muito, muito boca aberta, muito. Mano, no Brasil ele seria zoado com certeza. O cara não sabe trocar ideia com ninguém, cara esquisitão, não, tá ligado? Não fala, não curte. Igual vai eu e a italiana pegar o ônibus. Ele estuda no mesmo colégio que a gente, sai no mesmo horário. A gente vai pegar o ônibus nós dois. O cara prefere andar mais, pegar o ônibus antes. E tipo assim, só pra quando ele parar no ponto que a gente tá, ele tipo, tá lá sentado na boa na dele e a gente sentar em outro lugar. Tipo, cara é um mundo de peru mesmo. Não tem jeito não. Os caras esquisitos pra caramba. Ele tá de boa. Ontem eu acho que ele achou meio ruim de estar dividindo o quarto comigo. Pelo que eu não consigo entender muito o que ele falou com a dona da casa, mas pelo que eu entendi um pouco assim, e pelo esporro que ela deu, então deve ser mais ou menos isso. Que aí todo mundo me perguntou como que é meu relacionamento com ele. Pelo que eu consegui falar, eu falei que é tipo nenhum, porque eu não converso com ele, não converso comigo e tanto faz, né? Mano, outra coisa muito interessante se dizer aqui, a tomada. Porra, a tomada aqui, mano. Vou pegar aqui pra vocês verem. Tomada aqui, graças a Deus, meu irmão me deu um kitzinho de tomadas universais. Porque senão eu estaria ferrado, velho. Olha como é a tomada daqui. É assim e é assim. Ok? Mano, todos os lugares são assim. Ah, não, dentro da escola, velho. Dentro da escola, ela é assim. Eita, cara. Assim. E normal, assim. Ok. Mas tirando a escola, dentro da casa que eu tô e todos os outros lugares que eu vi, é desse jeito. Então eu estaria ferrado se eu não tivesse trago essa parada. Ainda bem que tive ele para me salvar, porque senão ia complicar. Dessa paradinha aqui. Deixa eu ver o que mais. Falei do frio, já falei do meu dia hoje. Já falei da tomada, falei do meu amigo de quarto. Deixa eu ver aqui, eu tinha até feito aqui umas anotações aqui, né, porque não dá pra lembrar tudo de cabeça. Ah, eu ia falar do cartão de ônibus daqui comparado ao do Brasil. Como eu já tinha dito, acho no primeiro vídeo, o ônibus aqui eles não aceitam dinheiro. Eles só aceitam moeda e tipo assim, a passagem você tem que falar pra onde você vai. A passagem é conforme pro lugar que você vai. Passagem varia de 2,5, que é o que eu pago, a 2,30, 2,40, que é o expresso. Aí você pode pegar e é o expresso, então você pode fazer o que você quiser, descer onde você quiser e até o final dele, tanto faz.
Só que, tipo assim, o cara não acompanha, né, velho? Se você passou lá que você vai descer em tal lugar, é igual eu falo que templo, que é o lugar onde que eu moro, e descer no final do ponto, ele não vai. Eu acho que não vai falar nada, mas, tipo assim, aqui não é certo. Então, uma coisa que a gente tem que aprender no Brasil, que seria legal, assim, entendeu? É tipo, o cara não precisa ficar em cima de você, tipo, sabendo pra onde você vai, pra onde você deixa de ir, velho. O cara, simplesmente, você fala, o cara bota fé no você e boa. Então, e aí o cartão? Aí eu tive que fazer o cartão aqui é normal, passagem ida, passagem volta, igual o Brasil, só que o cartão aqui, ele custa 5 euros, no Brasil custa 10 reais, tipo isso. Mas o bacana é que você tem um aplicativo, que nesse aplicativo você entra nele, encosta o cartão do seu celular. Então, seu celular tem que ter o mecanismo daquele de gostar, né? Igual o meu Sony tem. Aí ele te dá o saldo de quanto você tem, quais que foi os dias que você gastaram, qual que foi o valor que você gastou. E, pô, show de bola isso. Eu acho que seria um pessoal aí que trabalha no Brasil em programação, quiser copiar essa ideia, tá aí uma boa. Isso aí eu acho que a gente tá. Não tem, tá precisando. Se alguém criar, vai ganhar dinheiro com isso, velho. Porque, tipo assim, o cara recarrega, não sabe quanto tem dentro do cartão, colocou lá no aplicativo, encostou no celular, pum. Deu, te dá a quantidade, entendeu? Então, tipo, você não precisa ficar se preocupando se vai acabar, se já acabou, quanto que tem, quando deixa de ter, ou ir numa loja ver quanto tem, ou ter que pegar um ônibus e não saber se tem dinheiro, se não tem. Acho isso. Isso bem bacana, assim, achei isso bem legal daqui. E outra coisa que eu tinha marcado aqui, que eu já falei dos outros, mas o que eu tinha marcado que eu ainda não falei foi o banho, mano. Dado banho aqui é uma vez por semana. Uma vez por semana não, né? Uma vez por dia. Ou de manhã ou de noite, você pode escolher. No primeiro dia, como eu cheguei, eu escolhi à noite, então no dia seguinte eu não pude tomar banho de manhã. Aí, não é que não pode, é porque o pessoal não gosta, entendeu? Não é não gostar de tomar banho, não gostar de gastar água. Então, é tipo, muito, muito diferente assim, é tipo, 8 minutinhos que eu gasto de banho, se tem 10 minutos, eu gasto 8, pra galera ficar tranquila. E é foda de manhã, mesmo sendo elétrico, mas demora uns 30, 40 segundos pra poder esquentar. Que 30 segundos debaixo da água fria, não debaixo, né, mas água te encostando e no frio que faz aqui é pesadíssimo. Então, mas é no todo assim, é isso que tem pra hoje. Agradeço e até amanhã. Goodbye.